E aí, galera, beleza? Vamos continuar aqui com nossos personagens, né? Vamos aí com a Stargirl. Tem aqui um laser que sai do bastãozinho dela, né? Bem legal também. Também solta uns rainhos aqui básicos, né? Olha lá, legal. Voa também, né? Ah, vamos voar aqui. Sai tipo um rainho amarelo, né? Dos pés dela aí, legal. Stargirl. Nossa, errado aqui. Opa. Um gritinho. Legal, muito interessante. Bonita. A próxima aqui é a Zafira Estrela. Que é uma das lanternas, né? Engraçado, ó. Olha aí. Parece que tá dando chilique. Zafira Estrela tem um laser cor-de-rosa do anel, né? Também solta ali uns tirinhos também. É bem bonitinho, né? Galera, dê um like nesse vídeo aí já pra ajudar a gente aí, beleza? Vamos fazer uma meta de 50 likes aí, galera, para ajudar na divulgação do vídeo, beleza? Já dei aí, não esqueça. Ela voa também, né? Como todas as lanternas. Bonita. Próximo aqui é o Superboy. Tem a visão de calor, né? Também, igual o Superman. Coitado aí do Capanga. Tem também o Super Sopro. É o congelante. O que mais? Ah, rapidão ali, ó. Tipo, ele gira ali, não sei lá quando bate, legal. Legal também, boa, né? Lá, vamos dar uma voadinha aqui. Legal. Super, né? Tipo um tiro ali, ó, que legal. É rapidão. Legal também, muito bom. Só o buraco que ele faz no chão do soco, legal. Da hora. Próximo aqui é a Supergirl. Também tem o raio no olhinho ainda dela, né? Super sopro. Também voa, né? Com certeza. Legal. Vamos ver aqui a outra também, que é a Supergirl clássica. A mesma coisa dela. Também tem a visão de calor também. Quer ver? Vou pôr aqui pra gente ver a diferença delas duas. Cadê? Aqui. Beleza, Supergirl. Tem uma diferença pequena lá no joelho ali, no shortinho dela, que tem algum detalhe diferente ali, ó. Olha lá. Tem umas coisas poucas aí, são tudo igual. Olha lá. Pouca diferença, né? Beleza, vamos pro próximo. O próximo é Super-Homem Traje Solar. Como todos eles também, ele tem visão congelo de calor, né? A visão de calor, super sopro. Já congelou, coitado dessa argila lá. Supergirl. Vai dar um socão no chão. Tem muita coisa diferente também, né? Boa também, né? Como todos. Legal. Ó, deu um impulso ali, né? Ah, também é da hora, né? Personagem bonito. A roupona escura, né? Bonito também. Próximo aí é o Monstro do Pântano Novo 52. Olha lá, vamos pegar aqui. Vou pegar o parceiro dele aqui, que é igual também, ó. Dois monstros do pântano, né? Tem um pouco de diferença um do outro. Vamos dar uma lutinha aqui. Vai lá, desce a bota aí. Tem uns detalhes, uns galhos, né? Sei lá, umas raízes, né? Um e o outro, não sei se tem. Deixa eu ver mais de perto. Ah, tem, mas acho que é mais verdinho, claro, né? Mas é legal esse personagem, cara. É que da hora. Ó, que legal. Tem basicamente os mesmos golpes, né? Pisa no chão, joga no outro ali, igual os Big Lego, né? Fala. Olha lá. Legal. O outro também fazendo a mesma coisa, pega do chão ali e joga. É um personagem interessante. Legal. Quebrou todinho o outro ali, né? Show de bola. Olha que legal. Dá uma quebrada no chão também, racha o chão, né? O outro também fazendo a mesma coisa. Olha lá. Tem que ficar um pouco diferente, né? Legal. Vamos lá pro próximo, é o Thunder. O que ele tem? Vamos ver, acho que não tem muita coisa não, hein? Dá um soco no chão só. Nossa, foi longe. Não tem nada não, cara. É bem devagarinho. Próximo é o Tim Drake. Também não vai ter nada. Personagem normal, dá só um soco no chão ali. Olha lá, bate a cabeça no chão, doidão. Mais nada. Próximo é o
Olha aí, mesmo. É uma pistola aí com laser branco, né? Um laser até bonito, que legal. Também dá uns tiros aí de laser. É, sabe que esse negócio não pega em alguns personagens, parece que não faz nada, olha que legal. Engraçado. Bate no chão. Olha lá, dá uma, um laser, não faz nada no monstro, só quando bate que machuca. Não sei porquê, bate a cabeça no chão também quando pula. Legal também, né? Feio, né? Da hora. O próximo aqui é o trapaceiro. Tem uma galinha ali que ele joga, né? Vê? Olha lá. Galinha forte, né? Faz um barulhinho ainda. Legal, cara. Olha lá. Muito doido. Dá um soco no chão e sai alguns raios ali, né? É um personagem também muito legal, bonito, cara. Ele parece um pato já, né? Que da hora. Opa. Ó, vai descontar também, aí. Aí, vamos pro próximo então. Opa, esse aqui é Ultra Humanoide. Que é brutão também, hein? Olha lá, tá cheio de banana marquinha que ele dá no personagem que ele vai acertar. Olha lá, acertou uma pedra. Também dá uma porrada no chão de frente com as duas mãos. É forte também, né? É basicamente igual a todos. Ele dá só uma porrada no chão, bate igualzinho, ó. Opa, segura aí, velho. Vai dar uma fungada ali feia, né? É legal, um personagem bonito também. O próximo é o Vibro. Esse aqui é usado pra quebrar os vidros, né? Usei bastante ele também, é legal os personagens que soltam um negócio ali e dá um soco no chão também com alguns raios. É um personagem bonito também. Só que não voa, né? Também, né? O próximo é Moça Maravilha. É alguma coisa a ver com a Mulher Maravilha, né? Olha que legal, dá um soco no chão ali, fica uns negócios, umas argolas vermelhas, legal. Voa também, né? Igual a Mulher Maravilha. Legal. Personagem bonito também, legal. Próximo é a Mulher Maravilha com traje de Cheetah, né? Legal. Aqui no caso ela tem os poderes da normal, né? Só que se fosse o contrário não teria. A Cheetah com traje da Mulher Maravilha não teria os poderes. Olha lá, dá a mesma coisa no chão também, igual a da Moça Maravilha. Voa também. Legal também. É que foi na hora que eles trocaram de roupas lá, né? Pra chegar nos mundos dos Lanternas do Mal lá. Legal. Próximo aqui é Capanga Zamaron. É lá da planeta de Zamaron lá, né? Da Zafira Estrela. Capanga dela, legal também. Vamos ver se ela. O que ela faz aqui. Pá, faz nada. Não tem muita diferença não. Próximo aqui é a Zatanna. Uma personagem muito bonita, hein? Tem um raio laser do bastão dela aqui. Roxo, né? Legal. Muito louco. São uns desenhinhos ali, né? Quando bate. Olha lá. Que legal. Triângulo e tal. Bonito também. É um personagem interessante, cara. Legal. Como se fosse uma domadora de circo, né? Leão. Ó, que legal, cara. Forte. Voa também. Legal, cara. Personagem interessante. Muito louco. Fala alguma coisa, não sei o que é. Uma chance. Tem um escudo protegendo ele, legal também, interessante. Da hora. Próximo aqui é a Chama Destemida. Essa aqui é show de bola, hein? Ela é no mesmo segmento do Flash, né? Bem rápida, olha lá, bate no chão, sai um fogo do céu, olha que legal. Que legal, cara, uma cor bonita, meu. Show de bola. Bola agora. Galera, vou ficando por aqui então. Se você gostou do vídeo, favorito, deixa seu comentário aí, deixa o joinha clicando no gostei. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva aí, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!